Oi, gente, tudo bem? Eu quase não tô aparecendo aqui nessa plataforma, né? Ai, de manhã cedo, tentando tomar café. E eu tô aqui no vidão que eu mereço. Deixa eu mostrar pra vocês. Estou aqui na praia, na costeira Chilentana, província de Salerno. E nesses últimos dias, né, tanto tem se falado em praias a pagamento aí no Brasil. E como vocês podem estar vendo, isso aqui não é grátis não, tá, gente? Isso aqui se paga. Então eu vou mostrar como é que funciona a praia a pagamento aqui na Itália, tá? Aquela parte ali, ó, que tá ali no meio, entendeu? Entre um, como é que fala? Um guarda-sol e outro é praia pública, tá bom? Aquele meio aqui. Esse resto aqui é tudo praia pagamento. Tá bom? E, gente, esse vídeo aqui vai ser sem cortes. Aqui, ó, você paga um preço, entendeu? Essas primeiras cadeiras aqui em nossa direção, aqui, esses bangalôzinhos aqui, ó, vocês pagam um preço. E essas cadeiras aqui, mais perto desse bangalô, ele tem outro preço, eles são mais baratos. Quanto mais perto da água, né? Você paga mais, entendeu? Temos um bar com todo o seu conforto. Aqui, ó, nessa estrutura são banheiros. Aqui tem outros bares, entendeu? Então, como é que funciona? Você vai chegar. Gente, eu não vou cortar, tá? Olha aqui, ó. Um barzinho. O ruim de ser amador, né? É que você não sabe gravar, não tem experiência. Entendeu? Deixa eu fazer aqui de conta que ninguém vai perceber. Aí aqui, ó, tem uma entrada. Vocês estão entendendo? Aqui, ó, gente. Ui. Você chega aí e fala, olha, são tantas pessoas. Entendeu? E ele vai te dar uma cadeira, conforme é o que você quer pagar. Se você quer pagar mais, você vai, né, para perto da água, não. Mas vale lembrar que cada cadeira é uma pessoa. Eu tô pagando 14 euros. Entendeu? Eu tenho direito a uma cadeira e um guarda-sol, né? Pro dia inteiro. Para você tomar banho, também é pago. Esse ano, a primeira vez que eu tô vindo aqui. Deixa eu ver aqui. É, não tem escrito, mas é, tem escrito, tem 50 centavos. Dinheiro, tá? Aí você tem direito aí um minuto, dois, nesses chuveirinhos aqui, ó. É bom. Eu vou dar minhas conclusões. Você tem um conforto maravilhoso, entendeu? Mas, pra quem quer luxar, tem que pagar, né, gente? Nada é. Deixa eu sair aqui no meio da boca. Nada é barato. O luxo, ele tem um preço. O banheiro aqui, ele é limpo, entendeu? Então você paga pelo conforto. Se você fosse num lugar público, você não ia ter esse conforto, né? Você ia levar suas coisas, enfim. Tudo tem seus prós e tem seus contras. Eu, com muito dinheiro no bolso, eu prefiro vir à praia a pagamento. Eu não tendo condições, eu vou numa praia pública. Para padrões brasileiros, eu acho que tem lugares e lugares para essa modinha de praias a pagamento ter, entendeu? Todo sonho é uma Ferrari, mas nem todo mundo pode ter uma Ferrari. Muitos podem ter uma Ferrari, mas a Ferrari, ela tem um custo. Então é só um pensamento despenseirado, tá bom? Então tá bom, o dia tá começando. Esse é o meu costume novo. Vou passar um belo dia aqui. E é isso. Um beijo. E obrigada pra quem gostou do vídeo, né?